Ora então, muito bom dia, internautas do mundo inteiro. Cá estamos nós em Ferreira do Zezer. Saí do autocarro há escassos minutos e parando por aqui a ver como é que isto é e tal. Mas hoje é especial. Isto é um projeto comemorativo de 40 anos de vida. São 40 anos de vida, pessoal. Foi no dia 5 de junho, ou seja, ainda falta. Aqui é a Rota Viária. E por cá estamos, vim de autocarro de tomar até aqui, pela primeiríssima vez. Anos de existência. Não é brincadeira, não. O autocarro vai agora a sair. Acho eu. Vai agora a sair. Setra. Vá, assim. Enfim, foi este. Um Setra. Uma motorista. Desculpa. Uma motorista super simpática. Mas hoje viemos aqui fazer umas compritas. Levantar um vale postal. Depois para tomar, não sei como é que vou fazer. Logo se vê. Logo se vê. O próximo autocarro é só às 5 e pouco. Ouch. Vamos lá então, nas calmas. Licença. Vamos tentar filmar o máximo possível. Com esperança que tudo corra bem.
Acho que vou ter que parar a gravação, muita gente ali atrás. Espera aí, vamos fazer isso. Se calhar vou continuar. Isso. Pois é. Está o vídeo quase a acabar.
Ferreira do Desiré. Estou aqui à espera que os CTT reabram às 2. Agora é quase 1h25. Mas cheguei a tempo. Mas cheguei a tempo, olha, paciência. Também não tem paciência nenhuma. Vamos lá. Para todos os ferreirenses, precisa, claro, cá estamos. A vossa localidade.
aqui pensar. Acho que vou atravessar aqui, se calhar. Thank you.
consigo entrar. Isso é bonito. Isso é bonito. Mentira.
I think that's enough. Acho que já chega. Pois é, pessoal. Isto não está a correr nada bem, não. Nada bem. Agora tentar regressar a casa, porque estou aqui entalado em Ferreira de Zezer. E não está fácil. Vamos tentar. Tenho que ir e depois voltar. Mas agora estou aqui entalado, entre aspas, nesta vila. Vamos lá ver se consigo ir e voltar. Então, até ao próximo. Espero eu de que fiquem bem. Ora, aqui vamos nós, continuando devagar, devagarinho. Então, agora aqui chegar ao nó da variante. É já ali à frente. Só me dói a perna, especialmente a esquerda. Está bem difícil. Estamos agora aqui a chegar a Lamaceiros. Já estou super cansado. Se agora ali à frente não conseguir arranjar ninguém que me leve até lá, então olha, já foste. Então aí eu já foste. Porque iria a pé até tomar. Deves. Deves, deves. Seria um longo caminho se assim fosse. Pessoal, que me acompanham. Mas já vos digo algo mais logo sobre o que é que aconteceu. Se eu consegui ou não arrastar alguém que me levasse até lá. Espero bem que sim. Espero bem que sim. Provo aqui no vinho em folha. Uau! No vinho em folha. O caminhão também deve ser. A Scania. Não, parece que não, o caminhão não é.
Tem que arranjar uma maneira de contactar a patroa. Ai, o caraças. Eu sei onde é que eu posso contactar, sei. É um café ali. Água todo ano. Se calhar consigo. Só que tenho muito pouco. Muito pouco dinheiro. Vamos tentar. Pode ser que não aconteça nada. Vamos tentar. Tentar ir até água todo o ano. Então vá, venham daí comigo. É a minha única esperança de a contactar. Minha única esperança. Ai, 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 ai. Uma pessoa passa. Sei que é bonito. Vai, daqui a pouco já vos digo alguma coisa. Até lá! Viram que jardim bonito? Já viram? Tem água todo o ano. Bem bonito. Sardinheira, toda giraça. Toda bonita. Aqui bambu e tudo. Está muito giro. Estamos quase a chegar à minha única esperança. É a minha única esperança, aquele café. Não avanço nem mais 1 km dali para a frente. Vamos lá então tentar. É já ali à frente. Eu já estou que nem posso. Se ali não der, acabou. É o fim. Por ali ficarei.
Vamos sentar. Quer-me acompanhar até lá? Quero que eu grave quando resolver lá a situação. Grave quando resolver. Ó, pessoal, estava difícil, mas eu não desisti. Estava difícil, mas eu não desisti. Fónix, estão sentindo? É, pessoal, consegui finalmente fazer o que tinha a fazer. Só consegui apanhar um táxi em água todo o ano. Phoenix. Apanhou lá. Levou-me até Marmelais por apenas 20 euros e de volta, claro. Cá estou eu e Ferreira de César novamente salvo salvo, pessoal. Só apanhei um táxi em água todo o ano. Imaginem. E de cá até lá, a pé. Apanhei. E de volta. Fui buscar o cartão de cidadão. Consegui agora levantar o que tinha a levantar. Já fiz algumas compras. Agora vou fazer mais compras. E cá estou eu. Cá estou eu, pessoal. A dificuldade não me venceu. A dificuldade a mim não me derrotou. Eu vencia. Sou mais teimoso que a minha dificuldade. A locomoção. Paguei 20 euros de táxi. E ainda paguei um cafezinho ao homem. 75 cêntimos para o cafezinho do homem. Já incluídos nos 20 euros. Cá estamos. Fiquem com o vídeo. Até já. Vamos agora ao mini preço, finalmente! Finalmente! Finalmente ao mini preço! Yay! Xisa, que aventura! Foi uma aventura do caraças, pá! E depois é aqui. Estamos agora atrás dele. Agora vamos lá ver se apanha o autocarro para tomar outra vez. Vamos ver se consigo apanhar novamente o autocarro para tomar. Super cansado, mas contente.
contente. Vamos lá. Oh, pessoal, esqueci-me, aliás, de vos dizer que esta grandíssima peripécia acabou bem. Yay! Cheguei já há algum tempo, já não sei há quanto tempo, mas pronto, se nem interessa, mas correu tudo bem, que é o que interessa. Consegui fazer o que tinha a fazer, só que depois para cá perdi o autocarro. E finalmente táxi. Ou seja, total táxi 38 euros. Total de autocarro 3,20 euros. Mas correu tudo bem, que é o que interessa. Já estou aqui em casa. Estava aqui a arrumar as coisas e caneco. E agora vou pôr os vídeos no computador. Fiquem bem. Até o próximo!